Rapaz, vocês não têm noção de como aí fora tá cheio de falsos profetas. Como eles estão doidinhos para falar aquilo que vocês querem ouvir. Que Deus vai te prosperar, que Deus vai te fazer o cara nas nações, que Deus vai soprar o seu nome. Ei, meu irmão, eu não sou o falso profeta. Eu não sou nem o profeta, eu sou amigo do noivo. Eu sou amigo do noivo e a voz do noivo me alegra. Aquele que tem a noiva é o noivo. Mas aquele que ouve a sua voz é amigo do noivo e está a seu serviço. Eu sou apenas um serviçal do noivo. Eu sou um profeta amigo do noivo. Eu não vim aqui buscar a aceitação de vocês. Eu vim aqui ser aceito pelo noivo. Eu vim fazer a vontade de meu pai. Eu vim fazer a vontade do meu pai. Eu nasci profeta. Eu vim fazer aquilo que meu pai quer que eu faça. Eu estou aqui para defender a mensagem de Deus com a minha vida. E eu sei sim que no dia que eu cair, muitas pessoas pisarão a minha cabeça porque a minha mensagem é dura mesmo. E tem muitas pessoas esperando eu cair para pisar na minha cabeça e devolver no mesmo cálice aquilo que